Valeu aí pelo esclarecimento, Fernanda. Tem um jogador a menos em campo, o Caruaru City. Cruzamento para a área. Consegue tirar, afastar o perigo, Everton Luiz. Vem para o contra-ataque, Edvine. Outra investida aqui pelo lado direito. Jean Carlos. Tentava o passe para o Carpina, errou. Cotia. Jason. Everton. Manda lá na frente o zagueiro do Caruaru City. Notícias mais atualizadas da casa, hein? Acesse gshow.com/BBB ou baixe o app, o aplicativo, e saiba tudo do BBB. Tenta acompanhar. Melhor ali para o Léo Cotia. Chutou em cima do Jean Carlos. Ajudou aqui o Luciano Grafite. É tiro de meta para o City. Bora curtir as emoções. Vamos ver. 0-0 não, né? A gente torce para que não. Mas para o Caruaru é bom. Se ficar assim para o Caruaru City, a torcida do Caruaru City, se terminar assim, vai agradecer também. Mas para a gente é legal ter gol, né? No lugar dele. Richard. Domínio aqui atrás do Everton Luiz. Aqui na tela do Sport TV. E a partir de agora, você sabe, né? Tudo pode mudar. Domínio no meio do Jason. Everton Luiz. Zagueiro com passagem no time do Afogados da Ingazeira. Até a temporada passada, Jean Carlos tentou o toque. Se atrapalhou no primeiro instante. Tentou de... Carlão. Armando o jogo, na construção ali o zagueiro do Náutico. A chegada é boa, o cruzamento rasteiro, tentativa do Júlio. Futebol brasileiro o ano inteiro dá jogo com o Premier. Assine já em premier.globo. Não é pra falar assim não. Chegada providencial ali do Everton Luiz. Mas o Júlio ali mais... Parou, duas mudanças, saiu o Eduardo, que também é meio campista, com a 8, entrou o Berg, com a 14, ele é meio atacante, e também entrou o Davi, com a 17, atacante, já tem dois gols. Quando atuava ainda pelo futebol paraguaio. A informação do Lucas de Sena, briga por ela, Júlio. Afogados. A Coruja bateu o todo-poderoso Atlético Mineiro, fez e segue fazendo história. O Sertão tá em festa, vamos acompanhar a reportagem. O celular tava ali preparado para registrar o momento mais importante da história do clube. Lá vai o Everton, vai bater com o pé direito, bateu, gol! Da classificação do Afogados! Vai Everton Luiz segurar a bola, que valia
R$1,5 milhão. Pense na responsa. Mas o homem foi lá e fez história.